O campeonato de som, tuning e rebaixados movimentou a Cidade Joia, atraindo participantes de diversas cidades da Nova Alta Paulista e inclusive de outras regiões do estado. Realizado no recinto poliesportivo, o evento foi considerado sucesso de público, contando com cerca de 3.000 pessoas, segundo estimativas dos organizadores. O responsável pelo evento, Alex Onça, ressaltou a mega estrutura montada para receber os participantes que apresentaram o melhor em paredões de som, rebaixamento, veículos estilizados e uma série de outras atrações.